Fala aí galera, beleza? Eu sou o André, bem-vindo. Estamos de volta para mais um vídeo tutorial aqui do canal André, bem-vindo Tutoriais. Hoje eu quero mostrar para vocês aí como você corrigir aí o erro 106 do Action. Você vai abri-lo aqui, vou mostrar para vocês. Está clicando aqui para abrir o Action. Ele vai me apresentar aqui um erro. Vocês veem aí o erro 106, né? Critical errou 106. Então vamos lá corrigir isso aí. Deixar aqui. Vamos estar abrindo aí o disco local C, arquivos de programas. Vamos procurar aí a pasta Mirilles. Está aqui a pasta Mirilles. E vamos abrir ela. Aqui a pasta Action, onde estão todos os arquivos que foram instalados, né, do programa. Então, o que que a gente vai fazer? Na verdade, ele não está reconhecendo o diretório. Então, a gente vai fazer o seguinte: nós vamos pegar tudo isso aqui, vamos dar um Ctrl A para selecionar tudo, vamos dar um Ctrl C, vamos voltar aqui. E vamos dar um Ctrl V aqui, que é para ele colar tudo aqui fora da pasta Action. Fazer isso, continuar. Pronto, vou dar uma minimizada aqui, vou escolher excluir este ícone aqui do Action e vou mandar esse ícone aqui lá para a área de trabalho. Vou fechar aqui. E agora nós vamos estar executando aqui o atalho que nós enviamos para testarmos o Action para ver como ele vai se comportar agora. Beleza aí? Abriu. Sossegado, corrigiu o erro 106. E aí você já pode aí fazer as suas gravações aí sem o erro 106, beleza? Valeu.